Boa tarde, estamos ao vivo para o Instagram e para os membros do YouTube no canal Tifosi 14. Um prazer estar com vocês aqui nessa terça-feira, pós-choque rei melancólico aí para a torcida Alviverde. Melancólico. Vamos falar um pouquinho aí dessas notícias da terça-feira do Verdão. E aí estou aqui com o Sérgio e com o Regis. Boa tarde aí, meus amigos. Prazer ter vocês aqui. Boa tarde, Marcinha. Boa tarde, Regis. Boa tarde a todos que estão nos vendo ao vivo aí. Legal. Boa tarde aí, galera. Vocês estão me ouvindo bem aí? Que eu estou sem microfone aqui. Mas vocês estão me ouvindo bem? Tranquilo. Tudo? Tá bem, tá bem. Maravilha. Boa tarde a todos aí. Então, o seguinte, para a gente já começar a encerrar já esse choque rei, eu separei aqui um vídeo com as disputas de pênalti aí que o Palmeiras fez com o Everton. Aí eu vou deixar rolando na tela enquanto a gente for comentando aqui. Eu vou deixar o Sérgio, a gente estava conversando aqui antes de entrar aqui ao vivo, vou deixar o Sérgio começar dando os pitacos dele. Deixa eu pôr aqui o... Olha lá. Vamos lá. Pode ir falando, Sérgio, então, aí do Everton. Você tá vendo aí que a gente começa lá contra o Internacional em 2019, né? Na Copa do Brasil. Pode falar aí, Sérgio. Tô vendo assim, várias críticas com relação ao Everton, né? Alguns comparativos, inclusive, né? Estava conversando com o Marcinho aqui antes de nós entrarmos. Alguns comparativos com o Marcos, por exemplo, né? Acho que hoje saiu alguma coisa na Sport TV falando sobre o comparativo de defesa de pênaltis do Marcos e o Everton. Então, eles estão praticamente com um percentual muito próximo, assim. Acho que um era 18, o outro era 17, não me lembro qual a ordem. Então, cara, que eu acho assim, o Everton, para mim, é um baita goleiraço, para mim, um dos melhores do Brasil, não chegou a seleção brasileira à toa, por mérito mesmo, mas o fato é, nesse ano, o Everton, ele começou, não está numa fase muito boa, né, nesse começo de ano. Ele vem errando alguns jogos, errando até nós tomamos gol, inclusive, né, com esses erros dele, alguns erros, ele teve um contra o São Paulo, que foi um erro, assim... No finzinho do jogo, feio, né? Feio, cara. Mas logo depois ele se redimiu no mesmo lance, defendeu. Então, o que acontece, cara? Eu acho que esses comparativos que fazem, e eu gostaria muito de ver um comparativo com o Fernando Praça, porque o Marcos e o Everton, cara, estão basicamente no mesmo nível, na minha visão. Né? Tanto como... Você fala debaixo das traves, assim... Debaixo das traves. Então, tanto nos 90 minutos, como também como defesa de pênaltis. Então, para mim, eles estão no mesmo nível, assim, praticamente. O Marcos acho que um pouco maior até, porque, cara, o Marcos foi campeão do mundo para a seleção. Então, tem uma série de coisas que o Marcos, ele fez defesas até, eu acho que muito mais milagrosas do que o Everton, por exemplo, na minha opinião. Agora, na questão de disputa de pênaltis, então, para classificações, ou seja, em fases anteriores ou até em final de campeonato, eu gostaria muito de ver uma comparação com o Fernando Praz, cara. Porque o Fernando Praz, ele foi um cara, vamos falar assim, dessa nossa era, né, de 2015 para cá, que veio Crefisa, investimentos, que tudo mudou no Palmeiras. Então, vamos comparar o mesmo nível de investimento, então. O mesmo nível de jogadores que o Palmeiras tem desde 2015 para cá. Então, gostaria de ver um comparativo do Fernando Praz, cara. Por quê? O Fernando Praz não exige um batedor de pênalti. Aliás, um defensor de pênalti. Defensor de pênalti. Então, cara, o que acontece? O que eu tava falando com o Márcio, cara. Eu, que já fui das quatro linhas, assim como o Regis também foi. O Regis muito mais do que eu. Mas o fator psicológico, né, que bate nos jogadores quando vão bater pênalti, né? Então, eu quando jogava, cara, se eu tinha um goleiraço, que era um cara que defendia pênalti, ou defendia muito bem, eu ficava muito bem, ficava muito, muito tranquilo, cara, na minha época, assim, eu falando certo, né, jogando. Então, eu falei, meu, o cara é catador de pênalti, eu tô sussa, eu tô bem, tranquilo, entendeu? Agora, quando a gente tem um goleiro que não é um defensor de pênalti
disputas, assim, normalmente disputas de classificação, cara, quer não, isso pesa pro jogador. Minha opinião, tá? Não tô dizendo que eu tô certo ou errado, mas é minha opinião. E você acha que pode ter o efeito oposto? Porque, assim, enquanto eu tava editando esse vídeo, vendo também as cobranças... Também pode ter. Eu reparei no seguinte... Também pode ter. De tudo, que o Lazarento do Luiz Adriano errou todos os pênaltis em disputa que ele disputou pelo Palmeiras. Foram 3 ou 4. Mas, assim, por exemplo, o goleiro sabe que o Palmeiras está aqui na tela, o aproveitamento do Palmeiras é horroroso, cara. São 34 pênaltis em 58, dá nem 60%. Então, o aproveitamento dos jogadores do Palmeiras é horroroso. E aí, não sei também, que efeito tem isso no goleiro, que o cara fica lá e fala assim, nossa, se eu não pegar 3, ferrou. Porque você pega uma disputa de pênalti contra o CRB, o Palmeiras errou 3 cobranças e conseguiu ser eliminado por um time que errou 3 também, ou, sei lá, o Palmeiras perdeu 4. Sabe? Não tem cabimento uma coisa dessa. Não sei, posso, se também... O efeito, efeito também é verdadeiro. Posso discordar dos dois? O efeito é verdadeiro. Pode? Pode, lógico. Eu acho que o jogador não tem nada, não pensa no goleiro. Eu, pelo menos, eu sou batedor de pênalti nos times que eu joguei minha vida inteira. Eu nunca pensei no goleiro, eu sempre fui lá e quis fazer meu gol. E o que importa é ele fazer o gol dele, ele não tem que depender de ninguém. Tem que ir lá e fazer o gol dele. Se ele fizer o gol dele, o goleiro tá lá pra... O cara pode bater pra fora, o goleiro não precisa pegar. Entendeu? O goleiro não precisa pegar o pênalti pra você ganhar. O cara pode bater pra fora. A gente não depende do goleiro. O goleiro ali é o que menos tem culpa, né? Se o goleiro for um defensor de pênalti como o Praz, como um Cássio, por exemplo, como era o Marcos, entendeu? O Marcos pegava bastante pênalti, né? O Marcos, na estreia dele pelo Palmeiras, pegou um pênalti. Sim, no jogo. Durante, né? O jogo. Então, durante o jogo. Então, eu acho que o jogador depende só dele, e o goleiro, cara, ele vai lá para tentar fazer o melhor dele. Agora, a gente falar que o Everton é o culpado, se não fosse não ele pegar um pênalti contra o Botafogo, a gente nem aí tava jogando domingo. Isso, acho que isso a gente tem um consenso, né? O Everton não é culpado pelas eliminações. Não é o culpado. Ah, mas porque eu já vi muita gente no Twitter falando que ele é o culpado. Se tivesse um goleiro que já deu, pode um goleiro que pegasse o pênalti, o Palmeiras tinha ganho. Não tem nada a ver, velho. Pode até ser que ele tenha uma média, assim, a média dele tá aqui, ó, cadê? Da pênaltis cobrados, gols sofridos. Aqui, ele tem. O Palmeiras tomou 72% dos gols. Né, dos pênaltis cobrados contra a gente. Aí eu coloquei aqui, ó, desses 58 pênaltis que a gente teve cobrados contra o Palmeiras nas disputas, 42 foram convertidos, 10 o Everton defendeu, 6 para fora ou na trave. Esses 10, pouco, dá 17%. É pouco? É isso aí. É muito? Cara, eu não sei. Eu sei que o aproveitamento de gols que o Palmeiras faz está ridículo. Ridículo. A gente toma 72% e faz 59%. Como é que você ganha disputa de pênalti assim? Só para concluir, para mim está muito mais no psicológico dos jogadores, que, assim, de verdade, assim, se eu sou o Abel, eu faço os caras treinarem pênalti todos os dias. A partir de hoje, tem que treinar pênalti todo dia. O cara tem que bater pênalti esquecendo de tudo isso. Ele tem que ir lá e falar, puta, eu faço isso todo dia. Tô acostumado a fazer isso. Não tem que treinar pênalti só 2 dias, 3, antes de uma decisão que pode ir pros pênaltis do mata-mata. Tem que treinar pênalti todo dia, já que os caras não têm a confiança de bater, tem que treinar pênalti todos os dias. Eu acho que é muito mais do jogador aí, que não tá com o psicológico, tem essa tipo, puta, a gente não ganha nos pênaltis, vamos errar os pênaltis, do que qualquer outra coisa nesse caso aí. Deixa eu só concluir, o que acontece, o Regis, eu concordo contigo, eu acho que aí os dois lados estão errados, os dois lados estão pecando. O Palmeiras de fato, não estou nem falando do jogador ou goleiro, nos últimos anos nós não somos competentes, cara. Ponto. Isso é fato. Agora, qual é a comparação que eu falei com o Fernando Praz? Por quê? Porque a confiança do jogador, cara, quer queira, quer não, eu acho que ele vai com mais confiança para bater pênalti quando você sabe que o Praz está lá para defender. Entendeu? Então, eu enxergo dessa forma, eu entendo dessa forma. Não precisa, é óbvio que ajuda, comigo, mas é o que eu ajuda, e muito. Então, ajuda, e muito. Então, mas não é isso que faz o cara acertar ou perder, né? Não, claro que não. Claro que não. Mas estou dizendo que isso ajuda. Mas quando a gente compara com o Praz, com o Marcos e o Everton, que tem mais ou menos o mesmo percentual, faltou aí comparar. De novo, né? Estou falando de um momento
de um momento de mesmos investimentos, que é desde 2015 para cá. O Marcão sofreu demais, né, com o Palmeiras, demais, com times horríveis, tá certo? Então, eu acho que vamos comparar com o mesmo período de investimento. Eu acho que isso que é válido, que são os últimos 10 anos. Então, faz só um comparativo para eu também me convencer também disso que eu estou pensando, entendeu? Mas eu acredito realmente que quando você tem um cara que defende, eu, pelo menos, na minha cabeça, sempre fui assim. Pô, eu tô mais tranquilo, que eu sei que o cara vai defender. Mas a obrigação do batedor é fazer também. Então, por exemplo, o Dudu. Quantos pênaltis o Dudu errou? Um monte. Desde um monte. O Palmeiras. Um monte. Um monte. Então, e ele nem bate mais. Chegou um período que ele parou de bater. Mas por quê? Porque o cara erra, não tem como, cara. Então, e assim, é lógico, a gente fala, pô, pênalti é loteria, pênalti é isso e aquilo. Não, cara, pênalti não é loteria, também. Não. Pênalti não é loteria, é tudo então, menos loteria, Sérgio. Pênalti exato, é treinamento, então pênalti é psicológico, pênalti é cansaço, o cara que tá cansado ou não. Entra um monte de fator aí. Mas uma coisa eu garanto pra vocês, meu. Uma coisa eu garanto pra vocês. O Palmeiras não treina pênalti. O que eu tô no falando, dia a dia, você diz, né? Porque o Abel na coletiva falou, o time treinou, mas tudo bem, treinou um, dois dias antes, que é o que você falou, né? Exatamente. Durante o dia não treina, durante o dia a dia. O que eu tô falando da sorte é o que muitas pessoas falam. Você vai no meio do torcedor, da torcida, muita torcida fala assim, não, pênalti é loteria, pênalti é sorte, não é, é competência. É como o Edson falou, é treinamento, se treina todo dia, nós não sabemos. Então, por exemplo, por que que eu vou comparar aqui com um ex-jogador de São Paulo? Por que que o Ceni fez muitos gols na linha de falta? Muitos pênaltis de falta. Por quê? Porque ele ou começava o treino antes fazendo isso, ou terminava o treino fazendo isso. Então, historicamente, no passado, hoje, o jogador está mais preocupado em Instagram e outras coisas da vida do que acabou o treino coletivo e ir lá e ficar treinando. Entendeu? Então, não sei se no Palmeiras treina hoje. Mas hoje, eu estou falando aqui até do aspecto geral do Brasil, ou não sei se mundial, mas do Brasil, cara, você não vê mais um cara que vai lá treinar depois que acaba o coletivo e fica lá exaustivamente treinando, entendeu? Então, hoje eu acho que não existe mais isso. Então, você quer ser um cara muito assertivo? Treina, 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 treina sempre. Você vai acertar. Ah, vai errar, lógico que vai. É óbvio que vai errar. Ah, o goleiro vai defender, é óbvio que mas vai. Você diminui a chance, você, né? Você treinar. Mas se você treinar muito, outro dia, vou sair um pouco do campo do futebol, vou pro campo do basquete. Outro dia eu vi uma declaração da Hortência falando sobre isso. A Hortência, ela depois do treino coletivo, ela ficava, ela tinha que converter 1.000 cestas todos os dias. Converter, não é arremessar, é converter. Acabava o treino, ela ficava, meu, exaustivamente. Então, aí você calcula pela carreira dela, quantas cesta ela já fez, mas por quê? E por que que era uma cesta, por que que ela era uma jogadora, uma atleta que para 10 arremessos acertava 9,5, entendeu? Uhum. Porque treinava, é assim que funciona, cara. Você quer ser bom no que você faz? Treina. Não, e tem duas coisas, né, Sérgio? Você treinando o pênalti, você treina o seu batedor e o seu goleiro, você treina os dois. Exato, né? Ao mesmo tempo. Então, é que tem um. Agora o futebol, na minha época, a gente treinava pênalti, né, meu? Mas hoje muito. O futebol tem aquele negócio. Ah, não pode ficar batendo mais 10 faltas porque pode dar um esgotamento físico, pode dar um físico, muscular. É. Nada, isso pode acontecer na primeira semana, depois o corpo do cara acostuma. E já era, acostuma. Entendeu? Já era. Isso é físico, isso. Você acostuma. Você começa a fazer academia, você fica dolorido. Depois você acostuma e a vida segue. Você sente falta quando não faz. Então isso aí de o cara não pode bater mais 10 faltas, 20 faltas depois do treino, é balela. Isso aí é palhaçada. Porque senão não joga. É, senão machuca. Sai fora. É, para com isso. É isso aí. Para com isso. É mais aí. Tudo bem. Mas bom, o Messi vai ver se consegue levantar esse prazo aí, de repente. Você vai, eu vou tentar fazer. Aí. É, eu vou tentar fazer, a gente comenta depois. Deixa eu ver se eu estou aqui. Vai lá, eu vou tirar essa tela de desgraças aqui, eu vou tirar esse vídeo, né, Sérgio? Chega, né, de ver o Palmeiras tomando gol, assim, né, acho que chega. Chega, tá bom, já. Boa. Deixa eu aqui mais tarde. Não, chega.
Aí eu separei aqui, eu só queria a opinião de vocês rapidinho. O Lázaro parece estar fazendo exames aí para ser apresentado no Palmeiras, né? O ex-jogador da base do Flamengo. Bom jogador, Regis? Não lembro, Márcio. Não, verdade, eu cara. Eu também não. Não lembro se é bom ou se é ruim. Mas eu vou de novo naquela mesma do Caio Paulista. Ele estava no time que era o lanterna da La Liga e ele era banco. Tá, merda. Pronto, essa assim, é a minha opinião. Eu vou me apegar no fato do Gustavo Gomes estava no Milan e era banco. Entendeu? É um cara que não jogava lá, veio para cá e arrebentou. Então eu vou me apegar nisso. É a esperança. Calma. Eu só vou te dar uma diferença nisso. Né? Você lembra quem que eram os titulares do Milan quando o Gustavo Gomes era banco? É, não lembro. Maldini e Iniesta. Só só? isso. Só isso. Só isso. Não, Maldini acho que não, mas era não, o outro Maldini lá acho que já não jogava mais, não. Não, não, era o outro que era muito bom. Eram os dois, eram a zaga titular da seleção italiana, quando o Não. Gomes não jogava no Milan. A Essa é a zaga da diferença. seleção italiana que não classificou para a Copa de 2018. Não, tudo bem, mas Não, era então, vou me apegar nisso, Raiz. Não, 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 vou me zaga das apegar nisso. melhores do mundo, né, cara? Então, Era uma porcaria a zaga da Itália que não né? foi para a Copa. É, então. Eu vou me apegar nisso. Sérgio, você conhece o Lázaro, Sérgio? Cara, eu me lembro só de alguns jogos dele do Flamengo quando ele foi para o profissional. Eu acho que é um jogador habilidoso, um jogador que tem cara de gol, eu acho. Assim, pelo menos que eu me lembro dele. Vai para cima, também na defesa do defensor, né? Aquele cara que fica tocando de lado. Pelo menos que eu me lembro, que eu me recordo, ele jogou muito pouco, né? Mas eu acho que deve compor muito bem o elenco, cara. Eu acho que vai ser bom. Eu Não, acho que eu acho que. Desculpa, se o Sérgio. Breno Lopes sair, eu acho que ele entra, né? Eu acho que é Não, eu melhor acho que vai ser muito bom. que o O Lopes. Palmeiras precisa de reforço, não tem nenhum. Qualquer um que chegar vai ser bom. Porque não tem, né? Mas agora, assim, de novo, é abaixo do que a gente esperava. Sabe Sim. assim, é a mesma coisa do Caio Paulista, é a mesma coisa do Bruno Rodrigues. Eu esperava jogadores de qualidade muito melhor que a deles. E é a mesma coisa que vai acontecer com o cara do Novo Horizontino. O Veiga vai para a Copa, se vai para a Copa América, se tudo der Sim. certo e continuar sendo assim, nós vamos ficar 10 jogos com meia do Novo Horizontino no time titular do Palmeiras. Ele vai dar conta do recado? É igual jogar no Novo Horizontino e no Palmeiras? Tem tudo isso. Eu queria um cara mais vivido, um cara de 27, 28 anos, que bota a camisa e já não sente tanto peso. Um cara de 22 anos, que o time mais top que ele jogou foi o Novo Horizontino. Quando ele chegar no Palmeiras e sentir essa, vai sentir essa pressão? Espero que não. Espero que não sinta, mas tem tudo para sentir, né? Cara, não tem como não sentir, né, Regis? Não tem como não sentir. Vai ter que ter um psicológico muito bom. Se É, tiver um psicológico muito bom, sente. a não ser que o cara Não adianta. tenha uma cabeça boa, tipo o Aníbal, né, que não sentiu nada, o peso da camisa, chega e joga e tá tudo Mas certo, né? então aí, mas é um outro nível, né, de jogador, né, cara? Então você Sim, fala assim, sim. pô, daí, o cara jogando argentino, o cara que já tava pô, Sim. um dos melhores times O lá cara na que já disputou Argentina. Libertadores, né? E O cara que já é tem um cara outra. que já Já tem. joga contra É um cara que já tá River, joga rodado. contra times bem mais cascudos. Aí tem um É um ótimo cara que tá. nível. E tem outra coisa, né? É um cara que vai melhorar muito ainda, né? Porque a gente vê ele jogando, Sim. a hora que ele conseguir se posicionar, se adaptar, né? Ele Conhecer vai melhorar muito. né? Conhecer os jogadores que estão com ele, né? Já saber como é que um vai e Cada um se tal. Sim, movimenta e tudo mais, ele vai melhorar muito ainda. Porque assim, cara, eu vi que o jogo dele lá em Bragança, ele acabou de chegar, o segundo jogo dele de titular com o Palmeiras, e ele orientando os caras, ó, vai ali, vai aqui, vem aqui, chamando o jogo, posicionando o time, o ataque na marcação, essas coisas, entendeu? É um cara que vai melhorar muito, mas é um nível de jogador totalmente diferente, né? A própria tia Leila falou isso. É um cara que nós estamos pagando aí quase 10 milhões de reais, né? No Aníbal. Foi 7 e pouco, não foi? Algum negócio assim. Os De outros nós estamos reais pagando ou de reais ou de euros? de dólares, de euros, Dólares. né? De Aquele dólares. dólares. Acho que foi 7,5 de dólares. Nós pagamos 3,5 no Bruno Rodrigues, mano. Você vê a diferença de jogador aí, entendeu? É. Só no valor de transferência. Não estou nem falando de. Bruno Rodrigues é bom jogador.
desculpa, ele é bom jogador, cara, de verdade, assim. Ele vai ajudar muito o Palmeiras depois. Mas não é o que a gente espera, cara. A gente perdeu um Dudu. Pra você entrar com o Bruno Rodrigues, a diferença é gigantesca. Não dá, é muita não, coisa. A questão é assim, você perde o Dudu e entra com o Breno Lopes, que é o que tá hoje, se Deus quiser vai pro Vasco, a diferença também é gritante. Se diminuir, já tá no lucro, né? Essa é a questão. É o que eu acho. Mas não devia ser um pouquinho melhor. Há 5 anos atrás, a gente foi campeão brasileiro com o time reserva do Palmeiras. Foi. O Palmeiras foi campeão brasileiro jogando com o time reserva. 2018, foi. É, entenderam que... Quando o jogo apertava, né? Quando o jogo apertava, o Filipão punha o Dudu, o William Bigode, que eram titulares, né? Quer dizer, não, punha um ou outro, mas é... E quando jogava nas Copas, e o jogo apertava, ele também botava um dos caras que estava jogando brasileiro, entendeu? Mas o Palmeiras foi campeão praticamente jogando com o time reserva. É. A zaga reserva do Palmeiras era o Gomes. O Gomes era a reserva do Palmeiras. O titular era o Dracena e o aquele canhoto esquerdo lá que o Vitor Hugo, depois saiu e voltou. Vitor Hugo, isso. Essa era a zaga reserva, a titular do Palmeiras. O Gomes era a reserva. Entendeu? Era o Gomes e o Luan em 2018, já não era? Reserva. O Gomes e o Luan era o time reserva, o time jogava o brasileiro. Entendeu? Então, é isso. Não tô falando que. Nossa, o Gomes, os caras eram melhores que o Gomes. Não. Mas você vê, você tinha dois bons zagueiros, muito bons zagueiros, Vitor Hugo e o Dracena, eram no titular, e a hora que você punha o reserva, você mantinha o nível, às vezes até melhorava, né, o time. Não, você mantinha o nível no time todo, Márcio. O time todo mantinha o nível, tanto que foi campeão brasileiro com o time reserva. E o time que era o titular não ganhou nenhuma Libertadores, nenhuma Copa do Brasil. É o Palmeiras chegou na semifinal de um... E nas quartas com o outro, perdeu pro Grêmio, se não me engano. Foi o ano que perdeu pro Grêmio, 2018. Né? Entendeu? O time titular estava jogando Copas. O time reserva era tão bom que jogava o Campeonato Brasileiro e ganhou. Entendeu? Uhum. Aí é que tá. Hoje, se você botar esse time do Palmeiras, falar, olha, o time titular vai jogar as Copas. O time reserva do Palmeiras vai disputar o Brasileiro, não vai chegar nem em décimo. Mas nem em décimo vai chegar. Entendeu? Porque a diferença é muito grande de um para o outro. Esse é o ponto que eu acho que a diretoria do Palmeiras não entendeu ainda. Isso, concordo com você. Aí a gente comentou o Breno, né? Tá em conversas aí com o Vasco. Se Deus quiser, vai assinar lá com o Vasco. Muito obrigado ao Breno, mas acho que também o ciclo dele já foi aqui no Palmeiras, né? Acho que já deu, né? E principalmente depois de ter xingado a torcida, né? Puseram panos quentes aí, né? Puseram panos quentes ali. Foi lá, pediu desculpa, se redimiu, fez gols, bateu no escudo, dizendo que era daqui. Mas, cara, já era, né? Ali queimou, né? É. E ele não tá no nível do Dudu, né, cara? Não, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Não dá, né? Então esquece. Hoje, o machucado joga mais que o Breno Lopes. Hoje, o Dudu machucado sem andar direito tá melhor que o Breno Lopes. Só tocando a bola, não precisa nem correr, ele só tem que tocar. Ele ia acertar mais passos que o Breno Lopes. O William José, então, o Palmeiras continua aí negociando com o Beto para tentar trazer aí o William José. Parece que não vem, hein? Seria um jogador experiente já para centroavante, né? Tal, não sei se também é o nível... Com quantos anos o William José tá? 32. Se eu não me engano, 32. Assim, cara, eu acho que não vem, tá? Você acha que não vem? Primeiro porque é um valor alto. Tá. Segundo, que não é o centroavante que o Abel quer. O William José faz a mesma coisa que faz o Breno Lopes. Ele vem buscar a bola de trás, e ele quer um centroavante e centroavante. Ele faz mais ou menos, não com a mesma qualidade, o que faz o Hendrick. Aquele cara que recua, pega a bola, vem de frente e chega dentro da área. Não é aquele cara de dentro da área, centroavante dentro da área, sabe? Aquele cara que fica na área para receber bola aérea, para brigar com os zagueiros. O Flaco tá fazendo hoje. Mas se posiciona atrás da zaga para receber. Isso aí. Ele é esse cara aí, entendeu? E ele é bom nisso, ele não é ruim não, né? Mas, de novo, cara, é muito abaixo do que eu espero que o Palmeiras traga. Vocês podem achar eu chato, mas a minha régua tá lá em cima mesmo pra contratação. Minha régua tá lá em cima mesmo.
Mas, porque eu não aguento mais ter que aguentar esses caras que ela vem trazendo nos últimos 2, 3 anos, entendeu? Não aguento mais, velho. Qual um cara que chegou no Palmeiras que possa ser protagonista? Ninguém. O único é o Murilo. Tem. Não, o Murilo não é protagonista. O Murilo é um ótimo zagueiro. Mas não é o cara que vem pra... É, mas ele não... Eu digo assim, ele não é o cara que vem pra falar assim, ó, toca a bola em mim. Ah, não, e eu junto com o Dudu e com o Gol, com o Veiga, vou resolver o problema. Hoje nem o Rafael Veiga, assim, tem jogo que ele também não é o protagonista. O Veiga tem jogos que você... Não, tem jogos que o Veiga joga muita bola. Mas o tem cara jogos jogou, que ele, ele fica lá. O cara jogou 12 finais, fez 11 gols, ele não é protagonista? Não, o Veiga é protagonista. Falei que o Veiga, ainda assim, sendo o Veiga quem é o Veiga, tem jogo que você não vê o Veiga em campo, né? Mas nem o Pelé você via ele em campo todos os jogos, Márcio. Nem o Pelé jogava, resolvia todos os jogos. O Palmeiras ganhava um monte do Santos e o Pelé tava do outro lado. Então o Pelé era ruim. Não era protagonista. Pelo amor de Deus. É isso. O cara não vai jogar todo dia. É por isso que precisa ter mais alguém para ajudar ele. Porque quando ele não for o protagonista, outro tem que ser. Ok, entendeu? Quero quando que a gente o Veiga não puder Scarpa assumir, quando eles jogavam juntos. Isso, quando o Veiga não puder assumir, o Dudu tá lá para assumir. Uhum. Hoje a gente não tem o Veiga não assume, o Dudu não tá lá, não tem outro. Quem que vai resolver o problema? Ninguém. Concordo. Quem que resolve o problema? Por isso que o Palmeiras precisa de reforço nesse nível. Mas de que o cara chegue para resolver o problema. Sim, mas para você trazer um protagonista, tem que ter muita bala na agulha, né? Meu, o Palmeiras, Márcio, simples assim, ó. Ó, o Palmeiras vendeu o Endrick por 300 milhões. Você comprar um cara de 100 milhões, não vai falir o Palmeiras. Você tem 200 milhões de lucro. 200 milhões de lucro. Se você trazer um cara de 100 milhões, é um baita jogador. Se você trouxer dois caras de 50 milhões, são dois ótimos jogadores. Então, não tem essa. O Palmeiras vendeu um jogador por 300. Se ele investir 100, um terço disso, ele traz dois ótimos jogadores. É. Então não tem essa, o Palmeiras tem bala. É que não quer gastar, velho. Quer ficar no bom e barato. E o bom e barato levou o Palmeiras para a Série B. Duas vezes. O detalhe, a gente volta a falar sobre... Vamos falar, tudo isso que nós estamos falando aqui, que vai enobrecer muito mais o trabalho do Abel. Claro, o Abel é um ótimo técnico. E ele está lá para isso. E é o melhor técnico para mim até, não vou dizer do mundo, que para mim ele perde para o... Acho que é Klopp, o nome dele. Mas do Brasil e da América do Sul, sem dúvida nenhuma, para mim é o melhor técnico. Então enobrece cada vez mais ainda o trabalho que o Abel vem fazendo. Porque tecnicamente o nosso time ele reduziu, mas ele consegue tirar água de pedra para fazer esse negócio andar. A questão é que se você desse melhores ferramentas, ele teria menos desgaste para fazer a máquina rodar bem, né? Exatamente. Não é só isso também, né? Você tem 11 jogadores que são os titulares do Palmeiras. Ele fala que não, mas tem. Todo mundo que estudar o Palmeiras vai saber como o Palmeiras joga. Vai conseguir marcar o Palmeiras. Você tem que ter peça para mudar isso quando precisar. Ele não tem. Aí a gente depende muito do talento de cada um, de uma bola aérea, de um lance. Não, mas aí se um jogador não tá num bom dia, você não tem outro para colocar. E aí acaba tendo aí o que aconteceu sábado, que a gente não conseguiu fazer gol, mesmo criando algumas chances. Você não tem um cara que seja a peça que possa te ajudar nisso, entendeu? Não tem. Eu posso estar errado, mas no Giro de Notícias de sábado eu comentei isso, no pré-jogo comentei isso, do domingo, no intervalo do primeiro tempo, segundo, eu escrevi lá no nosso grupo do WhatsApp, fiz lá o que eu achei lá do jogo. Então, por exemplo, São Paulo, ele povoa, cara, ali o meio de campo. Esse é o jogo deles. Cara, e para mim, ninguém me tira da cabeça que o São Paulo quis jogar para levar para pênalti. Então, quando chegou ali aos 30 do segundo tempo, eu falei, cara, esquece. Os caras vão amarrar o jogo até levar para pênalti. Então, faltou ali um quê a mais do Abel para ele mudar isso daí. Que foi o que aconteceu contra o Boca, né? No intervalo ele mexeu, a gente melhorou, mas foi a mesma coisa, né? O Veiga não tá aparecendo. Cara, o Veiga tá sendo marcado o tempo todo. Ele não consegue pegar a bola, entendeu? Então, falta um cara do lado dele. Sim. Então, o que eu falei? Pô, tira...
por exemplo, mas o Marcos Rocha jogou bem, mas eu não estou falando de tirar o Marcos Rocha porque jogou mal, pelo contrário, é aquela surpresa que falta, entendeu? Já que colocou o Aníbal, cara, traz um do meio para fazer aquela proteção da zaga e libera o Mike, cara, para ajudar o Veiga lá na frente, entendeu? O tempo todo, libera o cara na frente, acabou. Vamos ferrar, então, mas fazer aí um gol. Então, mas não tinha que ser o Mike, né? Não tinha que ser o Mike para ajudar o Veiga. Mas aí é que tá, o Sérgio Márcio. As duas melhores chances do Palmeiras foram com quem? Com o Mike. Com o Mike. Entendeu? Você não dá para falar que o esquema tava ruim. Não dá para falar que o esquema tava ruim. Eu concordo que às vezes o Abel é um cagão. Né? Ele tem medo de jogar para cima porque tem medo de perder. Que foi o que aconteceu com o Boca. Ele tem medo de perder. Eu não vi o jogo domingo porque eu tava num curso. Mas pelo que eu ouvi de gente falando, ele ficou com medo de ganhar de novo. Então ficou com medo de jogar o time para cima e perder o jogo. Entendeu? Uhum. Então, se foi isso, ele para mim perdeu o campeonato de novo. Entendeu? Como ele fez com o Boca. Para mim, contra o Boca, a culpa é total do Abel. Respeitou uhum. demais um time que era muito inferior ao nosso. Entendeu? Total Sim. dele. Né? Mas aí, cara, as melhores chances do Palmeiras são com o Mike, que é um lateral jogando de ponta. Como é que eu posso falar que ele tá errado? Como que eu posso? Entendeu? Como é que eu posso falar pra ele, meu, tira o Rocha e bota um cara no meio e boia o Mike de lateral? Pô, aí o Mike não chega mais no ataque. Entendeu? Não, mas esse não era, é o problema. Mas era pra colocar o Mike na lateral. Não era isso. Não era isso. Na minha análise, eu não disse pra colocar o Mike na lateral. Pelo contrário, não, eu desse o Richard Rios na lateral. Entendeu? Não, eu entendi, mas aí é melhor você ter o Rocha, que já sabe fazer aquilo, do que ter um... Entendeu? Então tira o Richard Rios e deixa do jeito que tá, e bota um cara no meio pra ajudar no ataque. Entendeu? É isso. Sim, mas e quem? Não, esse é o problema, não tem. Não tem. A gente entrou com o John John. Entrou com o John John, que, meu, não é o cara que a gente precisa. Que não tá rendendo, né? Isso. Então acontece, a minha análise foi em cima daquilo que nós não temos, e não daquilo exatamente, que temos. Se tivesse um cara para colocar na frente, então botava o cara na frente, cara, mas não tinha. Entendeu? Então aí entrou que improvisar, tinha que fazer alguma coisa diferente. Entrou com o Luiz Guilherme depois, né? Porra, é um moleque uhum. que sente, 17 anos, primeira final da vida dele. Ele vai sentir, não tem como não sentir, cara. Ninguém, poucos são extraterrestres como o Hendrick, poucos. Sim. E esse é um que tá fazendo. Esse cara, quando o Veiga não joga, o Hendrick é esse cara que pode resolver. Mas ele Sim. também não tá lá. Não, mas saiu. Não, nós não temos ninguém na reserva para fazer ele o Ele não tá lá hoje, não vai estar tá lá também no meio do ano para frente. Não, mas ele não vai estar mais para frente. Acabou o Hendrick no Palmeiras. Ele vai voltar muito pouco nesse semestre. Ele vai voltar, se vacilar, ele vai ser convocado para a seleção brasileira principal, ele fica fora de novo. Entendeu? Não tem mais tempo para ele. Ele vai ser muito útil na fase final do Paulista ali. Isso ele vai ser muito útil, né? Mas acabou. Depois disso não existe mais Hendrick. Precisamos trazer alguém para suprir essa ausência que vai ser gigantesca. Beleza. Ó, vou encerrar aqui então esse giro de notícias aí. A gente deu agora um pouco mais de meia hora aí de live. Vou pedir para o pessoal então que vai assistir agora no YouTube, que vai subir o vídeo daqui a pouquinho, para se inscrever no canal, deixar o like, agradecer todo mundo aqui, passaram 77 pessoas no nosso Instagram, e também os membros aí puderam acompanhar também a live aqui ao vivo. Agradecer vocês dois aí pela parceria, e a gente volta aí, o Tifosi 14 volta hoje na live às 9h15, com a presença do Guilherme Romero, né, e do Bruneira, do Amit também, vão estar na live com a gente, tá bom? Obrigado Boa. Aí, Sérgio, Regis. Beleza. Valeu. É isso. Obrigado a todos. Tamo junto. Lembrando sempre, o Tifosi está sempre com vocês. Grande abraço. Até mais tarde, pessoal. Tchau, tchau. Valeu. Até mais.